得到，注意闪躲。Pô, fala de nome pro Tepãozinho. Aí, pô, o cara lança um Blodreina. Olha a pronúncia, mano. Blodreina. Pra CM4 abriu muito a mira, mano. Está cansado de ficar no mesmo elo podre toda a temporada? Pois estou aqui para solucionar o seu problema, trazendo um serviço totalmente ao vivo e transparente para você, com uma bagagem de mais de 12 anos de experiência no jogo e 7 anos de prática no Elo Job, tendo um diferencial dos demais concorrentes, pois além do seu elo subir, suas estatísticas dentro do jogo também elevam de nível, e com um prazo de entrega super rápido e eficaz, podendo até mesmo ser entregue em um dia útil, dependendo de seu elo. Quanto ao atendimento, você se comunica diretamente comigo, sem complicação e sem dor de cabeça. Afinal, a satisfação do cliente é o mais importante para mim. Então para de perder tempo com quem não entende nada do assunto. Basta acessar a descrição, entrar em contato diretamente comigo no Instagram e garantir o seu ranking. Mas mesmo que não cai certa nessa garagem, mano. Como coloca essa resolução? Você tem que desinstalar o jogo, aí você tem que instalar de novo, tá ligado? Só que aí o que você vai fazer? Você tem que colocar ele em modo janela, aí você fecha ele, depois você abre ele de novo, aí você deleta ele mais uma vez, porque senão o bug não funciona. Aí na terceira instalação que você fazer, mano, vai liberar a resolução, entendeu?
Mas só na terceira instalação, velho. Então você tem que instalar, desinstalar, abrir, botar uma janela, aí instalar e desinstalar de novo, aí instalar mais uma vez, aí a resolução vai estar pra você. É assim que você coloca essa resolução, velho. Eu tô avançando aqui, tá freando aí, filho. Ele ainda não aprendeu a clicar na engrenagemzinha do jogo, gente. Porra, não é possível, gente. Não é possível, né, gente? Esqueço que elo de burro, você tem que jogar abrindo mira pra tudo mesmo, senão não acha. Ai meu Deus, eu dei capa. Demônio! Porra, o mouse trocando de arma igual uma caceta também. Ai, viado, humilhei esse moleque, viado. Seu Gmail mandou um real. Quando finaliza essa temporada de Ranked. Ô, meu nobre, aí você tem que perguntar pro nosso streamer favorito, QA. QA vai saber responder vocês. Muita gente ainda não sabe, mas a Portal dos Créditos é a loja com ZP mais barato do Crossfire. Lá você encontra todos os pacotes de ZP com o melhor valor. Lembrando que na primeira compra do mês você recebe 50% de bônus no seu depósito. E utilizando o cupom Pãozinho, você ainda dá uma moral aqui pro canal. Além disso tudo, também você acumula pontos a cada depósito, que pode ser trocado futuramente por um PIN totalmente gratuito. Para de perder tempo, corre no portal, o link tá aí na descrição. Viado, esse cara, ele não joga. Ele não. Ele deve ser novo no jogo, viado. Ele deve ser muito novo no jogo, tá ligado? Ele deve ser muito novo no jogo. Não tem como. Eu acho que, tipo assim, fica inviável fazer isso.
para aqui, mano. Cinco, mano.